Quer saber o que é retrofit? Fica aqui nesse vídeo, acompanha tudo que eu vou mostrar um pouquinho desse projeto lindo que a Espaço Interior fez nessa casa em Tamboré. Hoje eu vou falar um pouquinho de retrofit. O que que é retrofit? Eu vou mostrar para vocês como essa casa era, como ela está, obviamente, em obra e como ela vai ficar. E qual a importância de estar fazendo retrofit para valorizar o teu imóvel, a tua casa e os seus espaços. Então essa casa era uma casa muito bem localizada aqui no Tamboré 1, uma metragem quadrada muito boa, mas muito mal aproveitada. Como vocês podem ver, eu tinha uma piscina lá embaixo, uma piscina pequena, assimétrica, que não funcionava de uma maneira que integrava com a área de lazer. Outra coisa importante que aconteceu aqui também, a gente tinha uma varanda para o tamanho da casa muito pequena. E a gente resolveu no projeto de retrofit crescer e estender de acordo com o tamanho da casa. Então, resumindo, né? Eu tinha uma casa super bem projetada num dos melhores terrenos aqui, com uma vista, vocês não precisam nem falar, com uma vista maravilhosa, mas que os espaços estavam mal aproveitados. E essa foi a intenção do projeto de retrofit aqui dessa casa, que criou espaços acolhendo os melhores cantos da casa. Então, assim, a gente valoriza o que tem de melhor de uma maneira mais uniforme. Como, por exemplo, a piscina aqui, que era pequena, que era lá embaixo e que era ruim para a gente estar fazendo a integração, hoje ela está nivelada no nível da varanda. Embaixo dessa piscina, a gente tem uma academia maravilhosa, porque a dona da casa é uma super atleta, super bonita, se trata, e ela queria ter a vista. Então, a gente aproveitou a estrutura em balanço dessa casa para estar fazendo a parte da academia embaixo. As grandes transformações dentro desse projeto foram, de fato, a área de lazer e a área da piscina. Por quê? Essa varanda grande que a gente retransformou, ela vai ter um espaço gourmet, vai ter um fireplace, ela vai ter vegetação, eu tenho uma jacuzzi, enfim, eu tenho tudo que uma casa desse porte precisa. E bem distribuído, sem seccionar os espaços. A parte de dentro da casa, como vocês vão observar no projeto, a gente não fez grandes modificações. Foi mais um projeto de decoração e de troca de acabamentos. Eu acho que a gente foi muito feliz, mas assim, mudança física de layout foram poucas intervenções dentro desse contexto.